Agora a polícia vai me pegar. Olha o canal, gente. Esse jogo é massa, gente. Passou aquele susto, gente. Eu caí. Olha que lindo. Você pode sempre botar pronto. Recuperando a esperança. Pronto, consegui. Agora vamos. Voltamos aqui, gente, meu Deus. Que é isso? Voltamos aqui, gente, com vocês. Como eu prometei, eu acho que eu prometi isso, que eu ia voltar, não sei lá. Porque demorou muito. Deixa eu parar um pouquinho. Eu acho que eu vou aquilo aqui. É muito fácil, muito fácil, muito fácil, muito fácil. Ai. Eita. Deixa eu ver aqui. Pela que tem que ir. Cara, eu tô indo de uma linha. Tá vendo, gente? Que eu fui de uma linha. De rapidinho, olha. Eu vou bater. Eu vou bater. Para! Eita! Desculpa. Esse caminhão que ficou aí. Onde que eu bati? Eu vou conseguir essa. Eu vou conseguir, tenho certeza que eu vou conseguir. O Charles é o bom. Acho que é caçamba agora. Eita! Desvira! Eita! Vou ser uma do sexto. É, vai. Miau! Ó, gente. Ah, não, trabalho não, por favor. Quando eu tenho trabalho. Trabalho a fazer, Charles. Eu tenho que trabalhar com esse caminhão, quer dizer, ônibus. Tô trabalhando agora pra fazer. Deixa eu ligar essa luz aqui. Ah, tá aqui no agora. Eu tô querendo que eu vou te não se preocupa, não. Ai, por que eles não botam com as coisas de espaço? Ah, esquece, foi assim. Não, gasolina, não precisa de gasolina. Thank you.
Ravens estão na base, não é de se admirar que o jogo fique zerado com apenas 5 hits até o momento. Quarterback com 279 batidas é o líder do campeonato e pode ser o favorito para jogar no Jogo das Estrelas no mês que vem. Bom, galera, se você gostou do vídeo, manda aí o teu like, se inscreve aí no meu canal. Chega, mas aí, tchau e falou.